Vou explicar para vocês a atividade de Geografia e História do livro Ler e Escrever. Página 116. Atividade 2.5. Letra A. Faça a leitura com sua professora do bilhete de Paulinho. Então, eu vou realizar a leitura do bilhete do Paulinho para vocês. Prestem atenção. Olá, turma do primeiro ano. Gostaria de fazer novos amigos. E meu pai vai me matricular na escola de vocês. Vou fazer parte da turma também. Preciso de ajuda para poder encontrar a sala de aula em que vocês estudam. Podem me descrever que caminho devo seguir assim que eu chegar no portão da escola? Então, para esta atividade, nós vamos fazer uma adaptação. Como não estamos em sala de aula, então, vamos nos referir à casa de vocês. Então, vamos supor que o Paulinho é um amigo que irá visitá-los e quer brincar com vocês. Então, o Paulinho deverá entrar no quarto, no quarto de vocês, para retirar alguns brinquedos para que possam brincar. Então, o Paulinho está no portão da casa de vocês. Letra B. Paulinho está no portão da sua casa e precisa chegar até o seu quarto. Escreva nas linhas abaixo o trajeto que ele precisa fazer para chegar até o seu quarto. Então, nas linhas indicadas, que são essas aqui, vocês vão registrar o que o Paulinho precisa fazer para chegar até o seu quarto, para que possam pegar os brinquedos para brincar. Então, o Paulinho está no seu portão. O que ele precisa fazer? Qual é o trajeto que ele precisa seguir? Então, ele vai abrir o portão, entra pela porta da sala, entra pela porta da cozinha, vira à direita, vira à esquerda, segue em frente. Então, são essas informações que vocês deverão registrar nessas linhas. Tudo bem? Então, eu vou citar um exemplo da minha casa. Então, vamos supor que eu tenha recebido a visita do Paulinho em minha casa. Então, o Paulinho vai entrar em meu quarto para retirar alguns brinquedos para que possamos brincar lá fora. Então, o Paulinho está no portão. Se fosse na minha casa, ele teria que seguir em frente. Então, eu vou registrar a palavra em frente. Em frente. Então, o Paulinho vai entrar pela porta da sala. Então, ele vai virar à esquerda. Em seguida, ele vai virar à direita. Então, ele vai seguir em frente novamente. E virar à esquerda. Então, esse é o trajeto do Paulinho, tá? Como se ele estivesse vindo me visitar e ter acesso ao quarto para pegar brinquedos.
Então, ao entrar, passar pelo portão, ele vai seguir em frente, entrar à esquerda na porta da sala, né? Virar à direita, seguir em frente novamente e virar à esquerda. Então, ele vai ter esse acesso. Aqui, eu fiz esse registro, como a escrita na tela é um pouquinho difícil, então a letra não saiu muito bacana. Mas eu sei que vocês têm uma letra bem bonita e vão fazer com muito capricho. Então, esse foi um exemplo que eu dei para o acesso à minha casa. Mas vocês farão sobre a casa de vocês, tá? Não se esqueçam, como se o Paulinho fosse visitá-los para brincar. Então, vocês deverão ir até o quarto para pegar alguns brinquedos. Então, descreva, né, qual é o trajeto que o Paulinho deve seguir. Letra C, da página 117. Agora, no quadro que segue, faça um possível trajeto utilizando setas e desenhos para indicar os ambientes que Paulinho poderá encontrar no caminho até chegar à sala de aula. Então, aqui até chegar ao seu quarto. Então, ele vai iniciar aqui, tá? No portão da sua casa. Então, qual é o trajeto que ele precisa seguir? Como exemplo, eu citei o meu, né? A minha casa. Então, ele vai seguir em frente. Então, eu vou utilizando setas. Ele vai virar à esquerda. Não foi isso? E assim até a chegada do quarto. Então, eu posso colocar aqui que ele vai passar pela sala. Quando ele virar à direita, né, e seguir em frente, ele vai passar pelo corredor. Então, essas são as informações que vocês deverão registrar neste quadriculado, tudo bem? Então, façam bem caprichado para que todos possam visualizar e compreender qual é o trajeto até do portão da sua casa até o seu quarto. Uma outra dica também para vocês é que vocês podem pintar, tá? Os quadradinhos indicando o trajeto, tá? Sem utilizar as setas. E aí você registra novamente quais os locais o Paulinho precisa passar para chegar até o seu quarto. E no final, né, onde estará o quarto, então você vai escrever a palavra quarto. Tudo bem? Tudo sendo registrado, utilizando setas, pinturas e palavras, indicando sempre a passagem, qual o trajeto que ele precisa fazer para chegar ao quarto e retirar os brinquedos.